Presta atenção, gente, não precisa nem estar falando pra você, né? Já começou a chover, porque eu fico escorregadio. A bola vai andar mais rápido. Presta atenção no nosso rebote dedo, ela vai ficar, vai pegar uma velocidade muito maior do que o normal.
Se liga. Se liga. Detalhezinho. Agora, rapaziada, fechou? Vamos. Energia, boa. Vamos, gente, vamos. 90 minutos para chegar em mais uma final, gente. Mais uma final, o objetivo era esse. Chegar na final. Já dentro de casa, no campo que está ótimo. Casa cheia. Conversamos, treinamos, não faltou nada. É chegar lá agora e executar. Só mais uma vez eu peço para vocês, foco no trabalho, o tempo todo. O tempo todo, detalhezinho, gente. Vamos carimbar essa passagem pra final. Um, dois, três, dentro, dentro, dentro! Vamos, o jogo já começou, concentrado, o jogo já começou. Gira.
Vocês para dedicar a classificação ao Thiago, que é um baita profissional, velho, que é um cara sério, tá, meu velho? Nós estamos fechados, tá com a gente.